Oi, gente, tudo bem com vocês? Não vai na rua aqui, não. Estamos. Eu já tô em Glória já, de Glória de Dourados. E a gente tá se arrumando pra sair. Já tô arrumada, tô com uma blusinha assim. Uma calça e um tênisinho. Tô que eu vou levar essa blusa de frio. No carro. Você tem um irmão lindão? Eita! Já avisou aí que você tem um irmão lindo? Tá faltando bem? É, tá faltando. Tá quase pronto pra gente ir. E estamos esperando o pessoal pra gente seguir viagem. E é isso. Beijos, até. Daqui pra de noite a gente... Oh. 10 horas a gente sai. Calma. Mas... Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ajuda a mim. O quê? Pensar comigo, vou comer a camarada. Tem dois igual, um é meu e é seu, cadê? Esse aqui é essa ou essa? Mano. Esse aqui é o seu, né, Ali? Tá falando, mano. Qual que você quer, essa ou essa? Você, esse ovo foi comigo, brava? É. Olha a cara preocupada com você. Eu tô brincando. Azul ou vermelho? Não, já peguei azul. Quer levar uma pra lá no painel? Não. Será que não vai pegar uma chuvinha? Não. Que medo. Não é, né? Não é, minha. Essa guria? Eu bati essa guria, sai de casa. Cuidado pra mim não misturar. Ô, Rosa, não precisa levar o... Você também não falou, mas você pensou, né? Vou precisa levar o controle do portão, né? Não, foi me tirar a mão. Você não precisa levar o controle do portão, não. Nós agradecemos por mais um dia que o Senhor nos concede, Pai querido, por tudo quanto o Senhor tem feito, Pai. Pedimos humildemente, Papai do Céu, que nos guie nessa viagem, Senhor, nos levando em paz, guardando essas estradas, Senhor, aonde nós vamos, na ida e na volta, Papai do Céu, guarda nossas famílias que aqui vão ficar, nossos lares, ó Pai, crendo na Tua misericórdia e na Tua bondade. Sabemos que não somos merecedores, mas o Senhor é misericordioso e bondoso, Pai. Para nos estender a mão, ó Pai, te agradecemos por tudo. Cremos, ó Pai, na tua misericórdia e bondade, em nome de Jesus, ó Deus. Amém. Amém. Vamos com Deus. Não foi a primeira vez, não. Primeira vez pararam pra me mijar. Essa porta fica aberta? Tá aberta? Se andar com o velho, tem que parar toda hora. Ah, é? Era quem falou que eu pedi pra andar pra casa. Cansadinha. Só andamos uma hora. E 50, 2 horas, só um pouco. O cabelo já tá quase. Agora é 8h53. Vamos ver se a gente vai comer. Chegamos aqui e estamos aqui na casa da minha tia. E é isso, vamos ficar aqui por aqui. E a dona da casa daqui, que é a tia Vera, saiu para trabalhar. Aqui tem um gatinho.
vídeo. O Louro e a Rose e a mãe estão mexendo o celular. E eu estou aqui fora, tomando um ventinho. Daqui a pouco procuro o que fazer. É isso. Que nós íamos agora de tarde, aí eu confessava. É mesmo? É, que... É, nem que nós íamos agora. Estamos em um shopping de outlet. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês. Ninguém vai comprar nada, só estamos conhecendo. Depois vamos em outro shopping. Aí eu mostro um pouquinho dele também. Tô mega cansada. Chururu. E é isso. Até. Que legal. É rapidão e vai. Gente, agora a gente tá indo em outro shopping aqui na frente. Aqui. Tava ali. Mas não tem como ser metade, né? Agora também na... Que levou nós? A pé mesmo. É a pé mesmo. É a pé. Só que depois nós vamos esperar aqui, o Louro vai ficar com a mulher aqui com nós. Quer subida? Vocês não são parceiros. Né, Louro? Né, Rosa? Eu tô doendo, pai. Aí ela vai, mas ele vai... Ai, ele tem que ter o seu bicho que eu quero. Ele vai lá, o primo. Meu Deus. Ele vai lá, o primo. Tem McDonald's, viu? Eu só vai tomar sorvete se voltar de a pé comigo. Nossa, tinha madeira lá em Itaperma, lá também. Agora tem madeira aqui. Aqui. E temos blogueira na casa. Eu aumento, mas não invento. A língua. Perdeu. A cunhada. A tia que tá fazendo a comida. Cadê o tio Geraldo? Fazendo a bagunça. Cadê o tio Geraldo? Então, ali é que ele veio por causa do trânsito. Quem é que tá aqui, não tem como, porque tá tudo fechando. Aí, porque o geral tá aqui, era pra estar aqui no meio da bagunça, né? Deixa eu ver. Ela falou, ela me disse, eu queria sair no meio da... Ah, entendi, né? Pensou que eu não... Nosso Deus, Pai, mais uma vez na tua santa presença, Pai, para louvar e agradecer o teu santo e bendito nome, Pai. Muito obrigado, Pai, por essa família aqui reunida, Pai, por essa união que tem na nossa família, Pai, que nós somos gratos a ti por isso, Pai. Obrigado pelas visitas, pelos amigos que estão aqui também, ó Pai, que o Senhor continue abençoando cada um deles, ó Pai, porque até aqui nos ajudou o Senhor, ó Pai. Nós cremos, ó Pai, no seu poder, nós cremos, ó Pai, que o Senhor é um Deus bom, nós cremos, ó Pai, que o Senhor é um Deus vivo, Pai. Agora colocando, te agradecemos por esse alimento que está nessa mesa, Pai, que o Senhor nunca me deixe faltar na casa de nenhum dos seus servos que estão aqui e os que não estão também, ó Pai. Cuide de cada um, Pai. Cuide da nossa cidade, cuide da nossa nação, Pai. Em nome de Jesus, entregamos tudo nas tuas mãos. A vida de cada família, de cada pessoa que está aqui presente, os seus familiares, tudo nós entregamos nas tuas mãos. No nome santo de Jesus, que vive e reina para sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Gente, agora ó, tá fora, não. Você tá agora você pode voltar para o céu. Você tá aqui também. Oi, gente. Passando aqui para finalizar esse vídeo. Assim, depois que jantamos, a gente comeu, conversou. Depois comemos a sobremesa e fomos deitar e dormir. Eu pitei. O pessoal me acompanha lá nos stories, sabe o rolê que foi. Então, me acompanha lá.
deixar passando aqui em cima pra vocês, tá? E é isso, gente. Próximo vídeo a gente tá gravando. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, comente, se inscreve aqui no canal. Não deixa de ser um inscrito aqui no canal. Estamos rumo a 500 inscritos. Gente, tô comendo acerola, desculpa. 500 inscritos aqui no canal. E é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!